deixar as pessoas felizes. É isso o que as cores fazem? Parece que sim. Elas se espalham em modelos imaginados por esta mulher criativa. Uma pessoa como eu e você, que gosta de viver à vontade e proporcionar bem-estar aos outros. A gente simplesmente ama todo mundo que gosta de coisa bonita, que gosta de chita e que gosta de flor. Aqui na chitaria, a gente faz tudo, tudo mesmo, com muito amor do princípio ao fim.